Em um momento de descrença na arte e no artista, em que o ar nos falta de forma real e concreta, imagine um lugar onde esta realidade é desconstruída na busca de uma outra realidade, onde o sonho de liberdade individual e coletiva se faz presente. Imagine também este lugar longe, longe, como uma pequena ilha de desordem poética e estética, que resiste entre estações de trem, trilhos, longas avenidas, carros, carros, velocidade, correria, passarela, rio morto também clamando por ar. Imagine um lugar que rompe fronteiras, que ocupa outros lugares, fazendo da arte um exercício democrático em que conflito e crise são peças importantes para a criação de novos mundos. Imaginou? Pois bem, esse espaço existe. Então, eu venho para Santo André conhecendo a ELT por indicação do Edgar Castro, que foi meu professor antes, num curso que eu fiz em São Paulo. E aí ele falou para mim um dia, fazendo oficina com ele, ele falou assim: Judson, você tem a cara da Escola Livre de Teatro de Santo André, vai para lá. E ele dava aula aqui também na Escola Livre, nesse momento. Aí eu vim e prestei a escola e entrei. Passou em frente ao Conchita, tinha uma placa lá, curso de teatro. E era o curso da Escola Livre. Eu não vi nada, só vi lá, curso de teatro, inscreva-se. Aí eu falei, opa, vi a data, aí passei, fui lá, perguntei, falou, não, é um curso que é mais de um ano, né? Que era um piloto, na verdade. E aí eu fiz a inscrição, chamei um monte de amigos, a gente veio, alguns até entraram, e eu fiz o teste. Passei no teste. Então, no colégio, eu era tipo uma esquisita. Quando eu entro na Escola Livre, só tem esquisito. Falei, pronto, tô no meu lugar, tô no meu espaço. Então, as cabeleiras, os sovacos peludos, né? Menino beijando menino, menina beijando a menina, e eu olhando aquilo tudo e falando, é isso, achei. Eu tava do lado de lá, foi estar do lado de lá que me aproximou da EMIA, na minha infância. Eu fiz EMIA dos 11... aos 14 anos, por aí. Conheci a EMIA porque minha irmã ia namorar no Parque Regional da Criança. E aí, um dia, eu inventei que eu queria fazer teatro. Porque eu gostava muito de ver jornal. E eu achava que aquela pessoa que estava lá fazendo a bancada do jornal tinha que saber atuar, assim. E aí, eu comentei em casa que eu queria fazer teatro. E minha irmã namorava com um menino na época, ela tinha 4 anos a mais que eu. E ela foi passear no Parque Regional da Criança e viu lá a inscrição para o teatro e me inscreveu. E aí a minha história com o teatro começa aí, indo fazer teatro na EMIA. Então toda a minha relação com o teatro está associada às políticas públicas da cidade de Santo André. Eu sou andrense, né? E eu conheço a Escola Livre de Teatro há muito tempo. O primeiro curso que eu fiz de teatro foi com a minha professora chamada Ana Paula Feltrin, que foi da primeira formação depois da reabertura da Escola Livre. Então eu tive a oportunidade e a honra de assistir o espetáculo Nossa Cidade,
logo na reabertura da primeira turma, né? Isso em 1998. Foi aí que eu me apaixonei pela Escola Livre de Teatro de Santo André, aos 12 anos de idade, quando eu iniciei os meus estudos no teatro e esperei chegar aos meus 16 para poder fazer a prova. E quando eu entrei na faculdade, eu estava sem fazer teatro, tinha ficado uns 2 anos sem fazer teatro, e eu encontrei um amigo da Emia, na rua. E ele, Lígia, eu estou fazendo teatro no Singular. Singular é um colégio que tem aqui, mas que durante muitos anos, até hoje, ele tem um grupo de teatro. Que não necessariamente você precisa ser aluno do colégio para estudar lá. E é um teatro que tem 30 anos, assim, ele tem o tempo da Escola Livre. E muitas pessoas que fizeram a Escola Livre lá na Formação 1, Formação 2, foram dar aula no Teatro Singular. Então, e eu tive aula com uma pessoa que passou pela Escola Livre, que foi Marcelo Giannini. Conheci a Escola Livre lá, eu não conhecia a Escola Livre antes. Duas pessoas que faziam Teatro Singular e faziam Escola Livre eram Ivan Ribeiro, que era da Formação 6, e a Renata Regis, que era da Formação 4. E aí eu fui me encantando por essa ideia de que o teatro poderia ser uma forma de trabalho e fui me aproximando da escola. Eles estavam sempre chamando a gente para ver as peças. Então, fui ver Odisseia, que era da Formação 3, fui ver Oswaldo Raspado no Asfalto. Eu fui me encantando pela Escola Livre. Assim, Oswaldo eu assisti 7 vezes. Já fazia teatro, né? Comecei com a Ana Paula Feltrin, da Companhia Comus, que é uma companhia que reside aqui em Santo André, que atua e que resiste aqui em Santo André. E depois, saí da Companhia Comus, fui fazer teatro na Fundação das Artes de São Caetano do Sul. E assim que foi possível, quando eu completei 16 anos, eu fui prestar a Escola Livre de Teatro de Santo André. Curiosamente, todas as vezes que eu passava pela pracinha Rui Barbosa, eu nunca via aquela escola aberta. Então, eu não sabia exatamente como acessar aquele espaço, e isso já me dava um ciricutico, assim, eu falava, nossa, tem um quê de mistério aí, porque, meu, não é um lugar assim que me parecia super receptivo. Mas um dia eu passei e estava lá uma plaquinha muito michuruca escrito, olha, tá aberta as inscrições para os cursos da escola. Aí fui eu lá, junto com a minha mãe, passei lá e falei assim, meu, quero fazer. E podia, na minha época, podia, aos 16 anos, entrar para a formação de atrizes e de atores da escola. O processo foi muito inesquecível, foi muito árduo, mas foi muito gostoso, muito, muito fogo, muita mobilização, eu via todo mundo, assim, a gente tava muito marciano, assim, tipo, todo mundo, eu vou passar, vou passar, vou passar, eu quero passar, não tô nem aí. Tava todo mundo nessa energia, e aí a gente passou. Eu acho que foi isso, assim, acho que foi dia 7 de fevereiro, comecinho de fevereiro, abriram as inscrições, eles anunciaram, acho que 1 ou 2 semanas antes, a abertura das inscrições pra formação. E eu fui a primeira a chegar na escola, assim, tipo, eu fui, abria 17 de fevereiro, às 9 horas da manhã, estaria Sidney, que era um agente cultural que na época estava na escola, recebendo as inscrições, e eu abri, ele abriu a porta e eu estava lá, assim, e aí minha inscrição era 001, da Escola Livre. Sou da turma 21, né, e a turma 21 é o mundo. Então a gente tinha aquela coisa, assim, a gente era muito diverso na nossa turma, assim. Tinha até bastante pessoas pretas, perto do que era visto nas outras formações, assim. Era uma formação, eu percebo que aí, quando eu olho para as outras formações, eu percebo que na 21 rolou já também mais uma diversidade, a gente era mais colorido, mais diferente entre a gente, assim. E mais diferente mesmo, assim, não só enquanto pessoas pretas, mas também enquanto desejos, possibilidades, intenções, potências, tipo, crente, macumbeiro, ateu, galera tava nem aí, galera tava super afim. As diferenças, os parâmetros, o que você acha que tem de ganho ou de perda, ou não teve nada, a coisa foi contínua? Meu, difícil, viu? Porque eu acho que eu consigo ver. Você consegue pode ver? Sim. Eu acho que a questão não... de... Quer falar? Eu não... Não, fala. Meu, vocês são de um período, de uma época, de um momento que a representatividade
gênero, de representatividade, lugar de fala da pessoa preta, é muito maior. Assim, eu, no período que eu estava estudando lá, tipo, tinha uma formação lá, tinha muita gente que tinha grana. Sacou? Eram outros, era tipo o espaço de fala, não que a escola não abriria, não abria isso para isso. A gente estava conhecendo ainda, não falava do que vocês falam hoje, do que a Escola Livre fala hoje, como falava antigamente, sabe? Então, esse espaço, o lugar das pessoas que estão entrando dentro da escola, né? Então, tipo, né, as referências, a Lineker, que chutaram tudo e falaram, nós somos assim, e aí? Essa galera não vai entrar? Não vai ter espaço para essa galera? Como que a gente vai dialogar isso? Sabe? Então, acho que eu consigo ver essa diferença, assim. É importante ressaltar que eu tô aqui hoje, participando desse momento histórico, participando desse documentário sobre a Escola Livre de Teatro de Santo André, mas eu tenho duas crianças pequenas que estão na minha casa, que estão sendo cuidadas pela minha maravilhosa rede de apoio, que são meu pai e a minha mãe, né? Meu filho Joaquim, de 3 anos, e minha filha Regina, de apenas 9 meses, estão lá. Mas não são todas as mães solo que têm essa rede de apoio. E nem por isso não existem atrizes que sejam mães solo, né? Então, na minha época de Escola Livre de Teatro de Santo André, eu, infelizmente, não percebi algumas violências sofridas pelas mulheres mães, que se tornaram mães durante a escola, durante a formação. Na minha turma, tiveram duas. Só refletindo, eu lembro de alguns olhares, né, de alguma pressão, de uma mulher, inclusive, que teve que voltar rapidamente para a escola, né, porque se não voltasse logo, poderia perder, poderia ser convidada a se retirar, enfim. Sei, né, pelo fato de sempre estar em conexão com a escola, de muitas outras mulheres mães, ou que engravidavam, ou que já tinham filhas e filhos quando entraram para a Escola Livre de Teatro de Santo André, e sei de algumas tantas violências que essas mulheres passaram, não só na Escola Livre, mas a gente sabe que na nossa sociedade misógina e que no fundo detesta mulheres e crianças, o quanto essas mães e essas crianças não são bem-vindas em alguns espaços, né? Porque incomodam, porque choram, porque são autênticas, né? E que estão ali e que demandam, né? Então, esse nosso lugar ali de reflexão, onde uma criança poderia ser cuidada por toda uma sociedade, ainda está muito aquém. Está muito longe, muito aquém. E é uma pena que eu só pude enxergar isso agora, depois que me tornei mãe. É uma pena que os companheiros de cena, muitas vezes, também não tenham visto isso, porque também não eram pais, não eram mães, né? E é uma pena que, mesmo dentro de uma instituição tão maravilhosa como a Escola Livre de Teatro, não só ela, tá? Mas várias outras escolas, mas estamos falando aqui especificamente dela, não quiseram abraçar essas mães. E muitas mães tiveram que sair das suas formações, não completaram seus estudos, infelizmente, né? Isso é só uma parcela do que acontece com as mães, né? Quando uma mulher se torna mãe na nossa sociedade. Perde trabalho, perde oportunidade. Mas podia, né, encontrar no teatro aquilo que eu encontrei aos 16, né, de me sentir ali com a minha tribo. Qual é a tribo das mulheres mães, se não a própria tribo das mães? Antes de entrar na Escola Livre, eu estudava na Universidade de São Paulo. E lá era um ambiente muito hostil para corpos como a minha. E então eu decidi voltar para a casa dos meus pais. Foi um período meio turbulento. Voltei para a casa dos meus pais, em Jacareí. E lá eu comecei a estudar teatro, fiz um ano de teatro, num curso livre no Teatro da Rua Elisa, que, enfim, me inspirou, me preparou para entrar na Escola Livre. E aí eu prestei o vestibular no ano seguinte, a prova, vestibular, enfim. Nem sei se dá para falar vestibular para a Escola Livre, né? Mas, enfim, prestei a seleção. E eu acho que isso que me atrai na Escola Livre, assim, essa possibilidade de criação autônoma, de, enfim, eles enxergarem de fato
quais são os nossos corpos e para onde a gente quer caminhar. E de me sentir acolhida. A Escola Livre me acolheu muito, assim. Tanto os professores, os mestres, quanto os aprendizes. Foi onde eu me reconheci, foi onde eu me enxerguei. Foi onde eu me entendi enquanto travesti, enquanto mulher. E isso foi extremamente importante para mim, assim. Foi onde eu tive a minha primeira professora travesti, Alve Terrena. E salve Alve Terrena. Salve a... Enfim, não, trava-línguas. Salve Alve Terrena. Eu ando muito por aí. Então, assim, o que eu vejo, eu olho a escola ali e falo, nossa, a gente tem camelar muito e caminhar, mas quando eu olho o que tem fora, pô, a gente está lá na frente já, com um monte de coisa. Que nem, por exemplo, a escola livre, você tem o corpo docente hoje, você tem 3 mulheres trans. Onde, que escola de arte que você tem isso, cara? Você tem um grupo de pessoas negras também. Hoje, acho que é 50-50, é metade. Não existe um lugar que você tem um corpo docente que metade está nesse lugar. Desconheço. E aí, e o que é muito legal, porque todas as conversas, quando alguma coisa sai fora da caixinha, gente, vocês estão viajando. E isso revela também uma coisa muito importante. A Escola Livre sempre foi um lugar de resistência. Sempre, em todas as épocas. Às vezes mais, às vezes menos, mas sempre foi um local de resistência. E a maior parte das mudanças da escola, ela não vem da coordenação. Ela não vem de um pensamento aqui. Vem de uma provocação de quem frequenta, de quem estuda, de falar, vamos acordar aí. Então, as atualizações que a escola vem sofrendo, nesse tempo todo, ela parte muito do movimento dos aprendizes e das aprendizes. Isso eu acho fantástico. E aí eu fiz um texto semana passada, que eu entrei numas assim, e aí eu resolvi transmutar o que eu sentia num texto. Isso tem tudo a ver com a Escola Livre de Teatro de Santo André, porque muitas vezes eu levei para a cena aquilo que me incomodava, aquilo que estava me machucando. Então eu quero compartilhar com vocês. Tem dias que a mamãe quer colo. É de mim que todos esperam as respostas. O dinheiro para as compras básicas, a consciência dos horários, dos cafés da manhã, dos almoços, dos lanchinhos da tarde, as frutas, os pães, os doces que permito ao filho mais velho para não ter chororô. Os banhos, os muitos banhos e as trocas incontáveis de fraldas. É meu corpo também o alimento, um corpo alimento que pouco dorme, que guarda nos cantinhos do cérebro tudo o que precisa ser feito, mas se esquece de beber água. Um cérebro que não para, mas que nunca lembra onde deixou os próprios óculos. Ah, nem trouxe. Vou dobrando roupas de bebê e de criança enquanto releio ou tento reler Paulo Freire, para me abastecer da pedagogia saudável e de saberes que me interessam. Matéria-prima para meus trabalhos, meu ganha-pão, meu crescimento pessoal e profissional, o tempo que não para. Eu sou o corpo macio e mágico que faz ninar e que com um beijo saro a tudo. Sou a que dorme com o olho aberto, verifico a respiração de uma, mato pernilongos com a raquete elétrica no quarto do outro. Dou mamá, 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 mamãe. Sou a que segura forte o leme e enfrenta as tempestades, os pesadelos, canto e conto histórias, reinvento o monstro que insiste em se esconder embaixo da cama do menino. O menino que chora e com ciúmes da mais nova também deseja se espremer na cama da mamãe junto à irmãzinha dele. Pronto, nós três em nossa pequenina embarcação e todo um corpo dolorido no dia seguinte. Sou a que segura o corpo, o copo, o prato, o dinossauro lilás antes da queda. Sou a que chora baixinho para não incomodar, para não acordar quem dorme. Me sinto ingrata por ser tão, mas tão amada e ainda assim me sentir exausta. Sei que não sou a única, sei que somos muitas, nós, as mulheres, as mães que pariram um mundo, que giraram e giram a gira e assim, com seus trabalhos invisíveis e não remunerados, não permitem que o mundo pare. Eu vejo vocês, eu sinto vocês, infelizmente só agora, só depois que atravessei a ponte, só depois que me joguei no mar,
só depois que segurei o leme dessa embarcação. Ah, se fôssemos visíveis desde sempre. Ah, se fôssemos visíveis desde sempre. Inclusive dentro das escolas de teatro. Então eu acho isso super importante por representatividade também, né? Você entra... Eu voltei para a escola, estou há 3 anos, né? E aí eu vim fazer um trabalho com a Cuca, um trabalho de máscara, para o 4º ano. E aí eu falei assim, gente, eu queria trabalhar com o 1º ano. Né? Pedi para trabalhar com o 1º ano, porque eu olhei o 4º ano e falei, ah, tem algumas coisas aqui, tem uns buracos aqui que eu acho que eu posso ajudar se eu trabalhar no 1º ano. Apresentei a ideia e aí eu fiquei com o 1º ano. E aí tem um menino, o Washington, que é da F23, ele, depois da primeira aula, ele emocionado, ele me deu um abraço e falou assim, professor preto, igual eu. Aí eu falei assim, olha a importância. Ah, move, fogo transforma, água forma, terra cura. E a roda vai girando, vai girando. E a roda vai girando, vai. Ar move, fogo transforma, água forma, terra cura. E a roda vai girando, vai girando. E a roda vai girando. Ar move, fogo transforma, água forma, terra cura. E a roda vai girando, e a roda vai girando, vai. Quero pedir licença aos meus mais velhos, né, que foram os meus professores, meus mestres na Escola Livre, mais velhos não por idade em si, mas porque muitos deles tinham praticamente a mesma idade, eles começaram muito jovens na Escola Livre, a Escola Livre era muito jovem, né, mas eu quero pedir licença a eles, quero pedir licença aos meus iguais, que foram os meus companheiros, meus parceiros, e aos mais jovens, que são vocês, porque sem a juventude não faz sentido, né? Então, primeiro, licença, tá? Agradecimento por estar aqui com vocês, e aí vamos, né? Acho que é importante, assim, para adentrar esse lugar, porque é um lugar, para mim, muito, muito potente, né? Muito importante, muito vital. Tem um sagrado aí, sabe, né, desse lugar, né? E aí queria contar, então, primeiramente, só assim como foi que eu fiquei sabendo da Escola Livre. Eu era moradora de Santo André, ali do Parque Erasmo, e eu fazia natação no SESI 2 vezes por semana, e eu passava de ônibus em frente ao Conchita de Moraes. E um dia eu vi uma faixa, né, que ia ver um curso de teatro. Então, assim, quando eu fiquei sabendo, então, de que iria abrir uma escola, já me inscrevi, e aquele momento, outra coisa, assim, que eu acho muito importante para mim falar é que, assim, eu não consigo ver a Escola Livre como algo isolado, não só pelo estudo que eu fiz aí, né, esses 4 anos que eu me debrucei sobre ela, mas isso eu já tinha noção de que ela existe dentro de um contexto político, dentro de no sentido mais amplo da palavra. Eu não estou falando partidário, mas estou falando dentro de um momento político, de um momento social e de uma política de cultura, né? Então, assim, para mim, a Escola Livre ela nem começa quando iniciaram as minhas aulas. Para mim, ela começa com um ato chamado Quase 1º de Abril, que aconteceu em abril de 1990, que reuniu vários grupos,
várias pessoas que faziam teatro, e foi ali no Paço Municipal, uma coisa maravilhosa, uma coisa linda assim mesmo, né? Um acontecimento, e ela não está desvinculada, por exemplo, das duas mostras de teatro internacional que aconteceram, uma em 90 e em 91. Então, assim, é isso, falar da Escola Livre é falar de um contexto. A escola ela surge em 90 e eu já estava formada, já tinha me formado em, na verdade, em educação artística, mas era habilitação em teatro, na FATEA, que era uma faculdade de educação artística com habilitação em artes cênicas, mas então eu já era formada, então eu participava ativamente do movimento teatro amador, que era muito comum nos anos 80, né? Então, o Teatro Conchita de Moraes, que é a sede da Escola Livre, era o berço do teatro amador do ABC, né? Então, eu já no final dos anos 80 estava direto me apresentando dentro do Festival de Teatro Amador. Então, tinha já o que a gente chama hoje de coletivo, e a gente chamou de teatro de grupo, eu já participava bastante, assim. E, lógico, desde sempre junto com as pessoas, eu não conseguia ficar fora de grupo de teatro, gente. E a gente fazia teatro, isso era antes de surgirem editais, então a gente era muito maluco, a gente trabalhava em outros lugares e fazia teatro sábado e domingo, e as pessoas iam muito ao teatro. Então eu tive a possibilidade de conhecer o Conchita, o Teatro Conchita, cheio de gente. Eu brinco que era até quando as cadeiras eram laranjas, de plástico, sabe? Eram umas... Eu me lembro até hoje dessas cadeiras, lembro do Seu Mauro, né, que a Dona Bete deve falar bastante, que ele era o guardião junto com a Dona Bete ali, né, que tomava muito conta mesmo do espaço, né? Então, quando a prefeitura, principalmente o Departamento de Cultura, não olhava para aquele espaço, quem cuidava daquele espaço era o Seu Mauro, né? Como é a Dona Bete, né? Até hoje. Então, quando surge a Escola Livre, na verdade, vem num momento super bom, porque a gente tinha um movimento teatro amador forte, mas a gente não tinha escola de formação, de verdade, assim, né? A gente, no meu caso, eu tive a graduação, e depois é como você falou, e agora? O que, que eu vou fazer? Vou ter que ir para São Paulo para continuar estudando? Aí, quando surge a escola em 90, gente, é assim, é meio que a fome com a vontade de comer, né? Porque tinha um movimento teatro amador. Aí, com a eleição do Celso Daniel, ele vem com uma proposta realmente não revolucionária só. Ele mudou a cidade inteira, mudou tudo, tudo. Hoje, como vocês conhecem a cidade, hoje até visualmente, né, a questão do paisagismo da cidade mudou tudo, tudo, em 4 anos. Então, aí, lá junto com o Celso Prateschi, que era o secretário de Cultura, o Altair, também ali como diretor de cultura, e a Maria Thaís, que foi a idealizadora da Escola Livre de Teatro. Então, quando você me perguntou, né, quando você me convidou, qual a primeira imagem que eu tenho da escola, eu me lembro do momento em que a Maria Thaís chama os grupos de teatro para apresentar a proposta da Escola Livre de Teatro, né? Eu me lembro desse momento, e a gente ficava babando, assim, porque era tudo muito... não é assim, mestres que a gente adorava ver no teatro, que a gente tomava trem para ir no teatro. Tinha o Celso Fratesi, que a gente chegava, Celso, trocar uma ideia aí. Abria a porta. A gente ia lá e conversava. Queria conversar com o Altair? Altair, e aí? Trocava uma ideia, entendeu? Chegava na Maria Thaís e conversava. Celso Daniel vivia, vira e mexe, ele vinha na escola para ver o que a gente estava fazendo. Entendeu? Então era muito legal. Quando essas figuras foram embora, a cultura de Santo André entrou em decadência. É um período, por exemplo, que você tinha festivais internacionais. E aí você tinha um grande festival, tinha um festival em São Paulo, festival de Londrina, e tinha um festival de Santo André. Santo André virou um dos maiores polos culturais do Brasil e da América Latina. Isso aqui era... Imagina, a gente fazia espetáculo, a gente rodava... Os centros comunitários, não sei como é que vocês chamam hoje, mudou o nome, né? Como é que chama agora? Não, na época era centro comunitário, não sei como é que é o nome agora. A gente ia se apresentar, imagina, a gente rodava todos. Poxa, meu, e aí, meu, a gente fazia espetáculo no municipal, lotava de gente.
A gente ia no Carlos Gomes, lotava de gente para ver escola livre. A gente ia para a periferia, lotava de gente. Todo lugar que a gente ia, porque a cidade respirava, porque é, uma coisa que é muito bacana na administração do Celso é que a arte e cultura, elas estavam ali quase como de você pensar que dentro de uma cesta básica, a arte estava lá. Isso é uma diferença louca. Esses governos que a gente tem de direita, eles querem afastar. Por quê? Uma pessoa que está ali trabalhando com arte, ela começa a pensar fora da caixinha. Gente que pensa fora da caixinha não serve. É subversivo. A gente é muito subversivo. Adoro ser subversivo. Ah, na época que o Celso era o prefeito, acho que talvez tenha sido... Não sei, aí perguntar para algum andreense mais velho, mas assim, acho que foi um dos grandes momentos culturais dessa cidade foi essa administração. Até hoje, tanto que a Escola Livre está até hoje aí, né? Aos trancos e barrancos, mas ela está aí até hoje. Eu entrei, eu fiz vários núcleos, né, de formação, mas o de dramaturgia foi mais intenso, que foi onde deu Paranapiacaba. E aí a Thaís fez a sugestão para fazer uma parceria entre o meu grupo na época, que era o Abapuru, de fazer a montagem como um procedimento de trabalho ali. Então, chamaram a Quito para fazer a direção. Mas junto com a Quito também tinham monitores, né? Tinham pessoas que acompanhavam a Quito na direção. Quem eram essas pessoas? Aprendizes da escola, né? Então, junto com a Quito, você tinha um núcleo de direção, né? De aprendizes que acompanhavam o nosso trabalho e dirigiam também, né? Isso é para tudo, para figurino, para cenografia, para a direção da Quito. Para vocês terem uma ideia, o Abreu, ele dava aula de capoeira, dava aula não, ele fazia a nossa preparação corporal em capoeira, né? Então, foi um momento bem rico, assim, para a gente. E o Paranapiacaba, ele não é um espetáculo que foi feito como finalização de uma formação, ele foi um projeto paralelo, né? Vamos dizer assim, ligado ao núcleo de dramaturgia, é como se a gente pudesse pegar todos os textos que foram produzidos no núcleo de dramaturgia até hoje, e a escola bancasse a montagem, né? Então, Paranapiacaba foi isso, assim. Porque, na época, a escola tinha uma verba, além da verba, como é até hoje, porque hoje a verba da escola é para pagamento de mestres só. Não tem outra verba, a não ser que tenha mudado agora. Mas, naquela época, além de você poder... pagar os mestres, enfim, você tinha uma verba para montagens, né? Você tinha como produzir os espetáculos da escola, não só produzir, como fazer com que esses espetáculos fizessem itinerâncias, né? Então foi um momento bem, bem rico. E é claro que eu nunca imaginei que, sendo um dia aprendiz do núcleo de dramaturgia, um dia eu viria a ser mestre do núcleo de dramaturgia, nem imagino, né? Essas coisas da vida.
como teve essa política cultural que eu falei, ampla, né, do prefeito Celso Daniel, uma das coisas era reformar os teatros, né? Então era isso. E o Carlos Gomes era um teatro que já estava há muito tempo abandonado, Ele já tinha virado até... Ele passou por várias fases. Tinha virado estacionamento, loja de tecido, enfim, até que a prefeitura retoma o teatro e reforme. Só que antes de reformar, então eles retomaram o prédio e o prédio estava... Ele era um enorme galpão. Não tinha cadeira, não tinha mais nada. Estava bem, bem destruído. E Paranapiacaba também. Paranapiacaba é subdistrito de Santo André, mas também era uma cidade que naquele momento não tinha, como é hoje, um espaço turístico. Não existe, não era essa. Paranapiacaba simplesmente estava também abandonada lá no lugar dela, assim, bem, bem em ruínas mesmo. Então, quando eu escrevi o texto, essa ideia das ruínas, do isolamento que tem no texto, também cabia muito bem com o aspecto do Carlos Gomes. E como a ideia era reformar o Carlos Gomes, uma das propostas foi, antes da gente fazer a reforma, já que Paranapiacaba fala muito da questão das ruínas, da decadência, vamos fazer no Carlos Gomes, porque também é uma forma da gente já apresentar o projeto de reforma. Expectativa, né? Porque a Escola Livre era a menina dos olhos, né? Então a gente ficou trancado durante um ano e pouco, e aí era o primeiro espetáculo dessa escola. E o que tá saindo, né? Essa ideia da Escola Livre de trabalhar com não atores, com operários, donas de casa, que essa é a primeira ideia, né? Da Escola Livre de teatro. E aí eu lembro que a gente ia fazer espetáculo no Conchita e tudo mais, e aí o Cacá começou a sumir, né? Tava procurando um espaço. Aí o cara foi no Carlos Gomes. O Carlos Gomes, ele ia entrar em reforma. Aí o Cacá, antes dele entrar em reforma, a gente vai fazer espetáculo aqui. E a gente foi pro Carlos Gomes. Mano, aquilo tava abandonado, velho. Era uma sujeira, era uma desgraceira, com tudo caindo. Aí veio o pessoal lá da prefeitura, olhou e tal. Não, ó, estruturalmente não vai cair na cabeça de vocês, tudo, mas tinha goteira, tinha um monte de coisa. E a gente começou a ensaiar ali. É aquele lugar que é diferenciar aquela época da época de hoje, né? A gente teve vários exercícios, né? Para a gente poder chegar em alguns lugares. A construção do texto em cima da história do alienista foi uma construção coletiva. A gente ia fazendo cenas, aí a gente tinha uma dupla que ficava escrevendo e o Abreu ali coordenando, né? Mas muitas das coisas que a gente fazia era a cabeça do Cacá. Às vezes a gente ficava assim, meu, onde que esse cara vai chegar com isso? Hoje, na Escola Livre, você não tem esse negócio que fica na cabeça de quem está coordenando. Está sempre dividido, né? Às vezes você tem as propostas, ele entende bem, mas assim, antes de terminar o processo, você entende o que você está fazendo. A gente estreou, eu estreio o espetáculo, mas sei lá, véio. Vai ter que ouvir alguém falar alguma coisa que... Mas isso não era só a gente, não, era em todos os lugares. Tinha gente que fazia coisa que... Ah, eu não sei nem por que eu tô falando, não sei nem por que eu entro em cena. Tô fazendo, né? Tinha muito essa coisa que ficava na cabeça do diretor, né? O Cacá trazia um pouco isso, do Antunes, né? Essa coisa dos grandes diretores. Mas era muito, muito bacana, porque... Tinha esse frisson, né? E tinha uma coisa que o Cacá queria. Ah, tinha uma coisa que o Cacá queria fazer, ele lançou pouco mão disso, mas uma coisa que era
Você não tinha um personagem, você tinha um número. Entendeu? Então, o número 1, tem o texto do número 1 e tem o texto do número 2. Tem o texto do número 3, do número 4, do número 5. Por quê? Você tinha que saber a peça inteira. Então, eu chego e falo assim, Renato, que número que você fez ontem? 5. Você vai fazer o número 1. O número 1, você vai fazer o número 5. Aí eu olhava para cá. Você tinha que saber todas as marcas. O Cacá experimentou isso muito com a gente nos ensaios. Quando a gente começou a circular, ele viu que esse negócio era meio barra pesada, mas a gente experimentou um pouquinho esse. Mas só o fato da gente saber, e ele era bem louco de fazer isso, e você podia chegar ali assim, 5 minutos antes de começar, e o Cacá faz, número 3! Quem é número 3? Vai trocar com o número 5! Aí você fala, caralho, velho. Número 15, troca com 10. Aí você olhava, o que, que você... Nossa, e isso... Hoje eu entendo que foi uma tática daquele desgraçado, porque todo mundo vinha, você entrava em cena, meu, você saía do espetáculo, você estava morrendo. Um cansaço, porque você tinha que dar... Não dá para você ficar pensando em nada. Você pensava no espetáculo. Isso era muito legal. Isso, a gente, isso foi um aprendizado... super bacana. Entrou em cena, meu. É a cena, velho. É Maya Rode. Maya Rode trabalhava muito com a questão acrobática, né? Você vai dar um salto mortal, velho? Não dá pra você pensar na conta pra pagar, de quem você vai pegar no bailinho. Não tem. Senão você quebra o pescoço, você faz. E aí o ator em cena, né? O Maya Rode fala, é o ator no salto, no mortal. Porque ali só se preocupa com o salto mortal que você vai dar. Mais nada. Então você tá em cena... Você se preocupa ali, abre os ouvidos e presta atenção no que está acontecendo. Então, nesse trabalho, a gente aprendeu muito isso. E essa coisa do trabalho coletivo, da gente funcionar coletivamente. Que era assim, vamos fazer um ensaio? O Cacá não precisava estar. É um ensaio, a gente chegava e fazia um ensaio. Isso era muito bacana, da gente entendendo os lugares desse trabalho. Então, o Alienista deu isso para a gente. E a gente poder ir nos centros culturais que tinham, a gente rodando em espaços alternativos, a gente fez no hospital, tem um hospital municipal de Santo André, a gente fez dentro do hospital, a gente fez uma apresentação para a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, porque falava sobre a questão da loucura, né, o alienista, a gente fez também, a gente andou nos lugares, e aí a gente está acostumado a fazer aqui. Ah, o espaço é outro, vamos adaptar. E chegava e começava tudo de novo. Tinha essa coisa com o trabalho do Cacá. Qualquer lugar que chegava, você falava, nossa, a gente vai ter que pensar tudo de novo, a estrutura. O Alienista foi o marco, mas o Brando, velho. Era um espetáculo que arrastava legiões dentro da cidade, você não tem noção. As pessoas se degladiavam para poder assistir. É de você ir para o municipal, os caras pegaram, usaram os 3 palcos. A plateia e os caras abrirem os palcos laterais para as pessoas poderem assistir. Teve gente que assistiu o espetáculo 14 vezes. Era uma coisa de louco. Eu ficava assim. Às vezes eu ia para o municipal, eu pegava, vou dar um rolê lá fora. Meu, aquela fila enorme de gente para poder assistir o Brando. Acho que a gente fala muito do Alienista, mas para mim, o grande marco, Escola Livre, para mim, foi esse espetáculo. Ele é muito Alienista. Depois. Isabela, a mais doce criatura, mais doce que rapadura. Como disse? Não, doce, bela e pura. Ah, mas que formosura, nada mais prazeroso que se ouvir a voz da mulher amada. Nada mais gostoso do que uma panela cheia de buchada. Como disse, Isabela? Não, nada mais danoso do que a gente está de fala. Ah, minha queridinha está enferma, deixa eu me ajudar com o seu lencinho. Não.
E aí, quando a gente foi fazer a Comédia dell'Arte, tinha os personagens, né? Aí eu me encantei pelo trabalho com as máscaras. E aí eu lembro até hoje, a Tiche ia dividir os personagens. Aí a personagem para um, personagem para outro, e a gente podia escolher, né? Eu escolhi o Tartaglia. Aí ela pegou, não, você não vai fazer o Tartaglia. Aí o Toninho ficou com o Tartaglia. E aí sobrou duas máscaras. A máscara do Arlequino e a máscara do Brighella. E esse meu amigo do Fusquinha, o Valdeci, a gente é truta até hoje, meu irmão. E aí sobrou as duas máscaras. Aí a Tiche... E tem uma coisa que é muito louca, porque a gente fazia aula de teoria e a figura do Arlequim era pra gente a principal máscara do teatro. Aí era muita responsabilidade, né, velho? Aí tem também a coisa da autoestima, né? Aí a Tiche pegou a máscara e me deu a máscara do Arlequim e deu a máscara do Brighella pro Valdeci. A gente um olhou pra cara do outro assim, nenhum dos dois queria fazer essas duas máscaras, era a maior responsa. Aí eu fiz assim, ela olhou pra minha cara assim, vai fazer. Aí eu falei, bom, você tá falando, né? Então. E aí, velho, foi foda. Porque fazia a cena, ela ficava assim. Uhum. E ia, fazia. Aí eu senti uma grande agilidade. Essa época dava uns mortais, uma agilidade acrobática, né? Eu fiz ginástica olímpica, né? Tinha uma coisa e tal. E aí ela falava assim, pulou, mas não aconteceu nada. A gente já estava envolvido num novo processo criativo, que foi o Obrando, que pretendia mesmo dialogar com a cidade, então que foi apresentado nos centros comunitários. Então eu lembro da gente ter tido vários encontros, né, várias aulas na Vila Linda, no Santo Alberto, né, no Centro Comunitário Santo Alberto, na IMIA Jaçatuba, né, então, assim, foi em função também do trabalho criativo, mas não só por isso, porque eu lembro também de encontros que não tinha nada a ver ainda com o Obrando e da gente estar no Jaçatuba. Eu lembro que a gente teve uma vez um curso com a Beth Rabete e o Abreu, foi bem no comecinho mesmo, que a gente estava tateando ainda a ideia de Comédia dell'Arte, não tinha ainda, né, um exercício prático com as máscaras, mas eu lembro que ela veio e foi lá no Jaçatuba. Ó Dionísio, sua presença sagrada aqui se manifesta. Cantam as suas bacantes com tuas vozes sagradas. São mistérios e segredos, é tempo da revelação. Nada é para sempre, Dionísio. Manifesta, cantam as suas vacantes.
A gente tinha que fazer uma cena. Eu fiz dois pedidos numa noite suja do Plínio Marx, e foi muito engraçado, porque essa mesma cena que eu fiz para a IAD, e tinha passado na IAD com essa cena. Só que quando eu fui fazer na Escola Livre, a pessoa que fez comigo a réplica não podia fazer. E aí eu tive que fazer com um caixote. Eu botei um caixote na minha frente e comecei a fazer a cena. A pessoa não chegava, botei um caixote e fazia minhas falas como se estivesse falando para o caixote. Aí fiz essa cena, passei, aí teve a prova, uma prova teórica, que era, acho que era o do Rubens Corrêa, o texto, e depois uns dias de experimentação, de contatos, assim, muito próximo do que ainda é hoje. Foi a melhor coisa da minha vida, tanto que na loucura toda a gente já se... eu participei a minha segunda parte da seleção. A escola dividia em lugar da escola, né? Em parte da escola. Então eu fiquei na turma do galpão, que a gente falava. E maior parte da minha turma que passou era da turma do galpão. E aí a gente ficou muito sintonizada e a gente se reuniu em 6 pessoas para morar numa casa, porque a gente acreditava já que a gente ia passar. E os 6 passaram. E a loucura foi que a gente, antes de passar, já tinha alugado a casa num cheque calção. Já tinha passado um cheque calção. E durante a seleção a gente ia, pegava a chave da casa na casa vazia e ia estudar dentro da casa. Os loucos, né? São algumas memórias. A memória que eu mais adoro falar sempre é o ritual, porque foi... Ai, foi muito mágico. Acho que foi a experiência mais mágica que eu tinha tido até então. Nunca tinha tido uma experiência tão mágica assim, sabe? Que nem foi o ritual, que a gente tava todo mundo de branco, o povo esperando. É uma coisa lúdica mesmo, né? Que chega a ser fantasiosa, teatral, assim, enorme. Porque eu não... Fora o carnaval, né? Que eu, tipo, cresci em barracão, colando roupa, colando pedrinha, fantasia, saindo nas escolas da comunidade, eu... Nunca tinha tido essa relação, assim, tão próxima de algo tão fantasioso, assim. E aí, quando você vê que uma outra formação se mobilizou completamente e mobilizou todas as outras, toda a escola, todas as formações para fazer uma coisa linda, mega especial, é muito emocionante, assim. Você se sente muito especial, sabe? É tipo, é um trote às avessas. Para mim foi muito especial, porque eu me entreguei muito. Eu falei, ai meu Deus, é isso que eu quero viver aqui, eu quero viver assim, eu quero ser uma bacante forever. Tipo, foi muito bom, muito bom, muito bom mesmo, assim, foi muito gostoso, lindo demais. Oh!
queimar. Se eu não matar, eu te matarei. Esse palco, você já se apresentou nele? Já me apresentei uma vez com uma peça que saiu do curso de cenografia, que foi a direção da Elô e do Márcio Tadeu. O nome da peça era O Morto Vivo. Aí nós temos algumas coisas de máscara, e aí a gente se apresentamos aqui com um texto de cordel. Que maravilha! Era um texto que foi criado por os alunos mesmo, que era uma obra de cordel. Então, é só essa vez que eu me apresentei aqui. E cordel tem tudo a ver com a sua cultura, é, né? É. Porque você veio lá de Pernambuco. A Beth é fantástica, a história da Dona Beth dentro da escola. Quando eu chego na escola, a Dona Beth era quem limpava a escola. Ela que era a que cuidava da escola. Dona Beth hoje coordena a escola, manja a escola. Mano, é demais. Então, e aí ela fazia todos os núcleos. Ela fazia todos os... Ela estava nas montagens. Ela estava fazendo cenário com a gente. Ela estava fazendo figurino com a gente. Ela estava metida em tudo naquele momento. Essa daqui foi a primeira máscara que eu fiz. Uma das primeiras máscaras que eu fiz, que é da Comédia de Lá. Então, na época, eu nem sabia ainda como começava. Eu fiz essa daqui. Que é mais ou menos uma referência da comédia. E como foi o processo de você aprender a fazer máscaras? O processo que eu comecei a fazer máscara, eu me inscrevi nesse núcleo que tem aqui, na Escola Livre, porque teve um curso também na Chácara Pignatari, tem uma professora de São Paulo que deu um curso lá de máscara e cabeções de Olinda. Aí eu fiz junto com o pessoal. Aí a Cuca trouxe esse núcleo para cá, aí eu me interessei, eu adoro trabalhar com coisas manuais para as artes plásticas, né? Aí eu comecei a fazer também. Eu sei que eu entrei aqui na cultura, eu não sabia nem o que era teatro, né? Quando eu cheguei aqui, eu falei, meu Deus, você vai para teatro? Eu falei, teatro? Eu nunca trabalhei em teatro. Como que é o teatro? Porque lá na minha cidade era assim, só tinha aquelas músicas de cantiga de roda, aquelas máscaras dos papangus que você fazia com um saco de pão, com papelão, no carnaval, para a gente sair na rua. Aí eu cheguei aqui, aí eu comecei, aí gostei e não quis sair mais, né, Jona? Quando eu cheguei aqui, eu vi, senti a mais bela orquídea, eu vi que ela é filha da terra, do sol e do ar, mãe velha, mulher nordestina. Ela é filha da terra, do sol e do ar, mãe velha, mulher nordestina. Mãe velha, mulher nordestina, mãe velha, mulher nordestina está. Faz florescer, Dona Beth, faz florescer, Dona Beth, faz florescer, Dona Beth. É flor do ser, faz
Segundo ano, eu não sei por que diabos, eles colocaram para dar aula para gente o Alexandre Matti, que era do Épico, e a Denise Weinberg, que era do Realismo. E foi, assim, um racha na turma. Porque, como? Como você apresenta o Épico, que é a destruição do Realismo, e o Realismo, com duas pessoas que não estão a fim de tipo, relativizar a importância de uma coisa ou outra. A turma rachou, literalmente, assim, era de ter pessoas que não queriam mais fazer aula do Matti, ter pessoas que não queriam mais fazer aula da Denise, e eu era muito assim, gente, vamos conversar. Dá pra gente chegar num lugar... Eu ficava muito nesse lugar de mediação. É, eu tinha muito medo da crise. E aí no terceiro ano, eu tinha tido aula com o Edgar no primeiro ano, mas no terceiro ano ele voltou para a nossa turma, até porque ele voltou um pouco para trazer de volta essa unificação da turma, porque a turma tinha rachado no segundo ano. E o Edgar foi a pessoa que me provocou para eu sair desse lugar apaziguador. Tipo, mas e aí, qual é a sua, sabe? O que é que você quer do mundo? Qual é a tua crise? O Edgar foi muito essa pessoa para mim. Que eu só fui entender. Eu odiava ficar puta com ele. Falava, ah, me deixa ser aqui. Tipo, por que tudo tem que ser na briga? Por que que eu tenho que me afirmar? Eu quero estar no coletivo. Mas peraí, o coletivo não pode te apagar, né? O coletivo não pode ser um lugar em que você fique invisível também. Essa balança entre estar no coletivo, sustentar o coletivo. Eu segurava muita coisa. Não é à toa que hoje eu sou produtora também. Porque eu era a pessoa que fazia... Não, preciso organizar isso. Beleza, vou organizar isso. Ah, tem que fazer uma festa, vou organizar isso. Tem que fazer a produção do flyer para a nossa apresentação. Vamos lá. Eu articulava muito a turma. E eu tinha que fazer uma peça que era um término de relação. Falava disso, né? Falava disso. O laboratório era esse. E foi foda, porque... O Lube, um grande cara, né? Ele teve a grande ideia de fazer uma peça. É isso, o processo dele é muito pro autobiográfico, né? E isso, para mim, é muito legal, assim, tem muito a ver com a minha trajetória até hoje. Foi uma grande oportunidade, e ali eu acabei sendo a única mulher da turma, né? O único corpo feminino aos olhos da sociedade, vou dizer assim, porque hoje em dia eu já estou me transformando em muitas coisas, me vejo muito mais múltipla, mas era aquele corpo, eu e Nath, com Fi, com Binho, com Paula, e com Romas e com Léo. E aí o Lube teve a ideia de a gente... Eram seis personagens que falavam sobre o seu processo disso, né? De dizer adeus ou de espera. No meu caso, foi de espera, que eu ficava ali estourando pipoca, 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 esperando alguém que nunca chegava, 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 chegava. Aquele ser estagnado. E é isso. No meio do percurso, cruzou com o término de namoro, com ele, depois dessas seis personagens se juntavam no final e eram, na verdade, uma banda. E aí eu era a pessoa que era líder da banda e... A vocalista. É muito louco.
a vocalista da banda, e tretava no meio do show com o meu namorado, que era o Léo, e gritava mesmo. Então foi um processo muito difícil ao mesmo tempo, mas que, na verdade, a arte tem dessas, né? Ela te abre um caminho para você poder abrir um espaço de cura também, né? Só que eu sempre fui muito tímido. Muito tímido. Eu nunca entendi porque que eu fui fazer teatro. Porque eu sou muito tímido. Eu sou muito tímido. Não é de brincadeira. Eu sou muito tímido. Eu sou muito envergonhado. Eu não gosto de chamar atenção. Eu não gosto de chegar em lugar e eu ser a atenção de nada. Eu gosto de entrar e sair sem ninguém... Então, eu não sei por que eu fui fazer... Mas, ao mesmo tempo, aquilo me atraía. Só que, nesse processo, a teoria começou a me encantar. Então, eu já não tinha tanto prazer em ensaiar a cena, mas tinha muito prazer em ler o texto e discutir. Então, eu comecei, eu não tinha mais tanto... eu tinha prazer em vir para o núcleo de pedagogia e ler os textos ali, discutir, ficar, querer dar aula. Então, a teoria, ela foi... Eu me descobri na teoria. Quando eu olhei aquilo, eu li os primeiros textos e comecei a entender... Aí eu falei, nossa, aí eu queria ser. Aí eu andava com o livro na mão, aí eu falava assim, nossa, eu quero ser isso, velho. E aí eu comecei. E todos os cursos que vocês imaginarem que tinha de teoria na escola eu fiz, na minha época. Todos os cursos, porque foi minha paixão. Ao mesmo tempo que eu fazia esses cursos, junto vinha o medo no momento de escrever, por exemplo. Eu sempre fui muito inseguro para escrever, até hoje. Eu sou muito inseguro para escrever, porque a minha formação é muito tarde. Ah, desculpa. E aí, na escola que eu... O que eu vou ter, né, Fabiano? A minha formação mesmo. Para mim, o que fez eu esse start, né, de estar seguindo fazer a arte e o teatro foi no momento que eu estava fazendo uma aula no Nietzsche e aí eu percebi, cara, que eu tinha muita dificuldade de ler. Eu tinha muita dificuldade de ler. E aí a gente fez um exercício... A gente fez um exercício, eu não lembro que exercício a gente fez, mas a gente fez um exercício que eu fiquei num estado no qual eu peguei o texto e eu li tranquilo, tranquilo, li tranquilo. Aí eu falei, meu, eu acho que o teatro vai me ajudar nisso, sabe? E eu poder começar a compreender os textos, começar a ler. Porque eu acredito que depois que eu entrei na Escola Livre, eu comecei a fazer teatro, eu comecei, deu esse start da leitura em mim, sabe? Eu falei, nossa, é isso. Eu acho que quando isso acontece comigo, acho que é bem no final, assim, sabe? Quando eu tô na formação, a gente tá para fazer. A gente se formou com um homem é um homem. Quem dirigiu foi a Mariana Senna e a Ana Roxo. E aí eu comecei a ver que o meu corpo preto, ele contava outra história que um outro corpo branco não falava, não contava. Então eu falei assim, caralho, eu posso trazer textos meus, dramaturgias minhas, coisas que eu vivencio com esse corpo. E aí isso me traz o quê? Fala, nossa, eu sei qual linguagem que eu quero falar com a minha arte, né? Porque você entra na escola livre, pelo menos na minha época, não tinham, a gente não se ouvia falar de autores pretos e pretas. Tipo, por mais talvez um aluno ou outra aprendiz teria e levava isso para aula, a gente ia ver Ibsen, ia ver, né, outra, Nelson Rodrigues, outras coisas. Era uma outra... Por mais que a gente passava pelo teatro brasileiro, ainda eram falas brancas, né? Então, quando na Escola Livre se me dá esse start de falar, putz, meu, o seu corpo fala outra coisa, o seu corpo em cena é outra coisa. Vamos continuar a fazer o que você quer?
Aí é quando eu presto EAD, quando eu começo a trazer as minhas cenas, né? Quando eu começo a entender que a arte não é só o Nelson, não é só o Ibsen, não é só o Tennessee Williams, tem outras coisas. Ar move, fogo transforma, água forma, terra cura, e a roda vai girando, vai girando, e a roda vai girando, vai. Ar move, fogo transforma, Você lembra de quando aqueles... Você lembra de quando aqueles mictórios ali foram tirados? Lembro, eu lembro quando foi tirado. Como que foi? Vocês fizeram uma assembleia para decidir essa questão aí do... Desses banheiros, né? Se fazia unissex, entendeu? Então foi uma questão que foi discutida em assembleia, né? Uhum. Muita coisa que na LT é decidida em assembleias, isso, né? Muita coisa é decidida em assembleia com a turma, né? Com os alunos, professor, às vezes até o pessoal do fórum público, né? Uma memória. Uma memória. Amei. Ai, são muitas memórias. São muitas memórias, mas eu acho que... Ai, meu Deus, que difícil escolher uma memória. Tem o nosso ritual, gente, me desculpem, mas eu acho que foi um ritual feito pelas deusas para a 23, para receber as travestis que aqui iriam adentrar, porque, querida, o tempo fechou, a luz apagou, a enchente aconteceu, gata, a fogueira apagou, ai, coitada. Foi babado! E uma memória muito marcante que eu tenho desse ritual foi queimar meu RG. E foi queimar uma identidade que eu saberia que se transformaria a partir daquele momento. E que se transformou. Que se transtornou. E que... Aqui está hoje, gravando essa entrevista muito bela, muito gostosa, muito travesti, com a sua certidão de nascimento retificada. E aí, o primeiro ano, quando eu tô ali no NIT, foi um ano muito difícil, assim, o 2019. Difícil, mas bonito pra caralho, assim. Eu me encantava, eu me emocionava de estar ali dando aula, de ocupar aquele palco. Quando a dona Beth falou, quando eu decidi que eu passaria todo mundo, porque eu não queria eliminar ninguém, eu tive 46 pessoas. Talvez... retomando o que tinha sido ali a minha formação e sabendo o caos que eu estava aceitando. E a dona Beth falou, então o palco vai ser seu. E aí eu dava aula no palco. E a força das aulas ali, assim, de ocupar aquele teatro. Aquele teatro, ele pode estar caindo, mas ele é quente, né? Ele é quente, ele tem uma coisa de muitos afetos, muitas histórias. Aquelas paredes, elas carregam muitas histórias. Me emocionei. O meu filho é um filho da Escola Livre, né? Eu me casei e tive um filho com o Márcio de Castro, da Formação 3. E a Escola Livre tem muitos filhos, né? Se a gente, eu sempre falo isso, assim, a gente devia fazer um livro dos filhos. Dos filhos da Escola Livre. Porque... a paixão move amor, né? A gente se apaixona pelo que a gente está vivendo e a gente entra numa potência do corpo. A gente fica grande, né? E aí, inevitavelmente, a gente se apaixona por alguém que está vivendo isso também, que também tem esse desejo. Uma memória que me vem, não é... são muitas da escola, mas tem uma que é muito curiosa, que, na verdade, eu peço desculpas desde já, porque eu acho que a Escola Livre passou de 16 para 18 anos e eu acho que tem a ver um pouco comigo. Bom, estava eu lá,
na aula do Edgar Castro, numa roda, e a gente estava fazendo alguns exercícios, né? No momento daquela roda, era o momento onde já tinha ensaiado para poder apresentar ali no meio da roda. E eu inventei, na hora do ensaio, de fazer uma cena nua. Quem disse que eu banquei isso na hora de apresentar? Na hora de apresentar, eu não quis apresentar. Eu falei, não me sinto segura para apresentar, estou com vergonha de apresentar. Né? E aí estava o Edgar Castro falando da relação com o corpo, do porquê ter vergonha, né? De entender esse lugar onde estamos aqui todo mundo junto, né? Não precisa ter vergonha, Alba, não sei o quê, me dando uma lapada, assim, né? De repente, ouve-se um barulho lá no fundo do teatro, atrás das cadeiras. Pou, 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 pou. Como se tivesse alguém engatinhando lá dentro. Aí eu olhei, todo mundo olhou. Aí um amigo meu, o Alan, virou assim pra trás e falou: ah, olha lá, é o pai da Alba. O meu pai invadiu a Escola Livre de Teatro de Santo André pra querer ver o que que acontecia lá dentro, por que que a filha dele tava meio diferente, o que que será que aconteceu. Enfim, meu pai, ele é obeso, né? Meu pai tem 150 quilos. Então você consegue imaginar uma pessoa de 150 quilos engatinhando atrás das cadeiras do teatro, achando que tá invisível? É uma cena minimamente ridícula. E aí ele saiu engatinhando, tipo, pro lado de fora, assim, em direção ao galpão. E aí, quando terminou a aula, já tinha, né, entendido todas as questões e as reflexões que isso gerou, de não ter que apresentar a cena nua. Todo mundo lá do lado de fora tá meu pai me esperando, porque ele ia me buscar. Aí, pai, foi você que invadiu a escola? Você invadiu a escola ali de teatro, pai? O que você tava fazendo lá na minha aula? A resposta foi: eu morro negando. É isso. Então, mas eu acho que faz todo sentido ser a partir dos 18, gente, porque, enfim, tem algumas coisas que a gente se permite ali, na cena, que é interessante que as pessoas se responsabilizem. Não que eu não me responsabilizasse aos 16 mais perante a lei, né, eu acho que foi muito assertivo. Seja bem-vindo à Escola Livre de Teatro de Santo André. Solicitamos a todos que desliguem celulares e bips e outros aparelhos sonoros. Lembramos também que não é permitido filmar ou fotografar o espetáculo sem a prévia autorização da produção. E lembre-se, você está num espaço público, portanto, ajude a preservá-lo. Firmado sem cambalear.
meio de vida, as pessoas poderão fazer as coisas de maior pertinência. Quando os trabalhadores perderem a paciência, o mundo não terá fronteiras, nem estados, nem militares para proteger estados, nem estados para proteger militares. A pele será carícia e o corpo delícia, e os namorados farão amor não mercantil. A pele será carícia e o corpo delícia, e os namorados farão amor não mercantil. Enquanto é a fome que vai virar indecência, enquanto é a fome que vai virar indecência, enquanto é a fome que vai virar indecência. Quando os trabalhadores perderem a paciência. Ele acabou de falar, né, de dar continuidade a essa política, né, a esses nossos atos para essa, para a escola não fechar, né? Eu fico até um pouco bravo, que às vezes a gente só batia tambor, tá ligado? Tipo, caralho, mano, fica batendo só tambor, mano. Eu falava, mano, se a gente fechar essa rua aqui, mano, vai parar tudo, o pessoal vai ver mesmo que a gente tá ligado? Tipo, bem radical mesmo, mas tinha uma galera aqui, mano, vamos fazer isso, entendeu? Então a gente dá continuidade a isso, né? E ao que eles estavam fazendo. E eu queria ser mais radical, tá ligado? Eu saí da escola, mas pra mim tinha que ser mais radical, tá ligado? A gente já bate tambor pra caramba nas aulas, sabe? O pessoal já vem, entendeu? Mano, tem que ser um barato radical. E isso não aconteceu ainda. Espero que dê tudo certo pra que, né, não possa chegar isso. Mas se for preciso, mano, acho que tem que ser mais radical, tá ligado? A Escola Livre de Teatro... A Escola Livre de Teatro... É um polo artístico... É um polo artístico... E humano... E humano. Reconhecido em nível nacional... Reconhecido em nível nacional... E internacional... E internacional... Sendo importante... Agregador... E transformador... Na história da construção do teatro... Faz total sentido, inclusive, com a radicalidade do impasse, né? O impasse, acho que vem desse transbordar, assim, que você tá falando, de que não conseguia fazer na prática, mas o impasse, para mim, ele é um símbolo do que a gente queria fazer, sabe? Nossa, o impasse é, um dos trabalhos que eu, tipo, sou apaixonado, sabe? Se pudesse voltar hoje de novo, voltaria com essa peça, né? Mas ressignificando tudo. Jonathan fez parte do processo, né, com a gente. E aí o impasse vem com toda essa força, mano, toda essa força. Inclusive, a gente fez a peça, a gente não fez a peça no teatro, né? A gente fez a peça itinerante e assim, incrível, Jonathan. Tipo, eu fiquei muito apaixonada pela escola, botei o sangue, né? Coloquei o sangue, assim, coloquei ar, botei ar, plantei, fiz coisas, me fiz em 10 para poder produzir junto com a escola. E foi muito bom, foi muito lindo. A gente produziu coisas incríveis. Eu, individualmente, assim, consegui me delinear também enquanto artista. Não permanentemente, mas, assim, entender o traçado do que eu tava, da minha potência, né? Porque antes, como eu tinha muitas coisas, eu precisava agir em muitas frentes, eu emprestava um pouquinho da minha energia em cada coisa para tudo acontecer. Aí quando eu consegui afunilar tudo, né, tipo, em ser atriz, ser uma pessoa do teatro, nossa, eu amava, eu tenho muita saudade dessa época, assim, 2018 foi um ano muito mágico para mim, porque é muito louco, né, tem todas as correrias que a gente sofre, muitas privações mesmo. 2018 foi um ano que eu penei, assim, monetariamente, mas eu tava tão entregue ao processo,
tão entregue à escola, ao projeto, apaixonada pelo projeto, que é utópico. E a gente quer investir nas utopias, né? Porque é da nossa natureza mesmo, investir nas utopias e uma educação mais horizontal, mesmo que na prática e nos miúdos não seja tanto, mas esse acesso. Falando do processo com o Lube, com o Thiago Antunes, com o Fabrício, né, que foram as pessoas que dirigiram a gente musicalmente, o Lube e o Thiago, que foram juntos corporalmente, dramaturgia, foi muito legal. Foi o processo mais leve, assim, mesmo que o tema seja Deus, foi um processo muito rico de leveza, sabe, do ridículo também, sabe, de poder chorar. A gente viu, a gente fez cinema na sala de aula, comemos pipoca, tem um carinho muito grande no processo com o Lube, com o Thiago, com o Fabrício. Então também por outro lado foi, talvez por isso que eu tenha sido tão difícil para mim, porque tudo tem que ser tão intenso e dolorido, e não foi. Isso também foi meio contrapontístico. A minha vida estava sendo, né? Porque eu estava terminando o namoro, mas ali estava muito leve, assim. Era a gente dizendo adeus da escola também. Isso, acho que foi o maior adeus que a gente podia ter dado. Então, acho que eu não tinha pensado sobre isso. Foi uma oportunidade de brincar com adeus. Eu costumo dizer que a escola foi um lugar que me formou, assim, que me deu, que abriu o mundo para mim. Que eu comecei a perceber esses dias, até eu estava falando com uma pessoa, que eu estou terminando meu doutorado agora, acabei de entregar o doutorado. E eu nunca tinha, para quem é do Rio Grande do Norte, para quem é do Nordeste, isso não era isso não era um sonho. Isso não era nem possível, isso era muito longe. Não era nem para mim, naquele momento, fazer graduação. Graduação era coisa muito distante. E eu lembro, e aí eu falando para eles que a escola ali foi que me fez sonhar. Eu nunca sonhei em fazer graduação, eu nunca sonhei em fazer mestrado, eu nunca sonhei em fazer doutorado, porque isso não era uma realidade para mim. Não era, não tinha essa. E a escola livre me possibilitou isso. Então, esses dias eu falei assim, nossa, a escola me fez sonhar. Foi ela que me fez sonhar nesse, e ver que eu podia caminhar. E do mesmo jeito que eu cheguei na escola, eu saí da escola, um professor dizendo, vai fazer sociologia, que você tem a cara disso. Eu nem sabia o que era ciências sociais, né? Eu canto pra sair do inferno. Meu canto existe porque a vida só não basta. Isso, porque era no meio de Santa Terezinha, você fala, nossa, que doideira, né? Santa Terezinha é tão incomum com isso, né? Por que que isso foi cair justamente aqui, né? Sim. Não dá uma sensação assim? Dá, e eu sempre morei em Santo André, né? E eu sempre transitei entre o lado de cá do Rio, porque eu sempre morei do lado de cá do Rio, e ia pro lado de lá porque tinha muitas amigas que moravam lá. E eu sempre passava final de semana lá numa amiga que mora em Utinga. Então o ônibus, ele sempre passou ali na praça, eu sempre via as pessoas ali na praça, mas nunca me conectei com ela, sabe? Me conectei no momento que alguém me falou da LT e tipo, nossa, vou lá ver o que é isso, porque eu já vi coisas, senti alguma coisa quando passei.
Mas é isso, ela fica, é uma ilha mesmo, né? Ela tá ali. É. Improvável. E era uma trajetória, eu acho que isso que eu acho muito foda, assim, que eu vou fazer questão de falar. Eu entrei numa época que não tinha ainda a ponte direta do Tamanduá-TI. Eu entrei numa época que eu tinha que ir até o Brás primeiro, tinha que fazer tudo aquilo, tarará, tarará. Então era uma viagem mesmo. Eu já morava, eu vim de São Bernardo, mas nessa época eu já estava em São Paulo há um tempo já. Então era uma viagem mesmo para chegar onde eu queria chegar. E eu saí de casa a primeira vez com 23 anos de idade para morar perto da escola. Foi a primeira vez, então a escola teve toda essa importância. E muita gente que presta a escola, que entra, acontece isso, né? Consegue ter essa virada importante na vida, e muito jovem ainda, porque vai, é como se ganhasse um passaporte mesmo, assim, né? Hogwarts, sei lá, né? Do Harry Potter. Tipo, para onde eu estou indo? Aí depois rolam algumas coisas, né? Os irigidons, que a vida vai dando, algumas decepções, né? Não vamos... Nem tudo é perfect, né? E tinha uma coisa que era muito forte na escola, que era a demanda política da própria escola, né? Pela estrutura dela, assim. Eu nunca tinha vivido um fórum, uma assembleia, um debate. E as pessoas achavam um saco, eu adorava. Eu achava o máximo sentar numa roda. O projeto pedagógico te coloca em roda e te põe a falar, a pensar o teu processo. Então, toda sexta-feira, na aula do Thiago Antunes, ele passava o bastão e a gente tinha que dizer alguma coisa sobre a semana que fosse. E às vezes eu falava coisas aleatórias do tipo, gente, eu tô namorando. E às vezes eu falava, essa semana foi difícil para mim aqui. Os embates surgirem e a gente conseguir escutar o outro, né? Esse formato te obriga, mano, você tem que escutar, você precisa escutar o outro, não é só você aqui. E aí as assembleias eram cansativas, difíceis, mas eram um puta aprendizado, assim, né? Olhar para aquele debate e falar o que que eu penso disso, eu quero falar algo sobre isso, e se hoje eu vou trabalhar em alguns lugares, ou eu me envolvo com o Conselho de Cultura de Santo André, ou com quando eu trabalhei no Vocacional, que também tinha esse espaço das assembleias, e eu consigo levantar a mão e falar, eu penso isso, eu acho aquilo, eu proponho isso, eu quero esse encaminhamento, é porque eu passei por 3 anos na Escola Livre nos fóruns, assim. É porque eu entendo a importância de eu me posicionar e também de eu... De quando eu me silencio, eu saber por que eu me silenciei. Com quem vocês vão se aliar, né, nesse momento? Porque aí depois você pode dizer assim, você pode estar ali numa turma, você pode estar ali numa escola, você pode estar ali com pessoas que você não escolheu estar. Mas que o processo artístico, no meu entender, por isso que eu insisto tanto, que a escola ela deveria ser uma produção estética do ponto de vista da materialidade cênica, de dar forma ao discurso cênicamente, mas ela ser também um espaço de estética da vida, de formação da vida, de constituição de sujeitos que possam coletivamente desenvolverem um cotidiano que fuja desse cotidiano que a gente diz que é perverso, que nos aniquila, que nos coloca em concorrência, em competição. Como é que a gente desenvolve solidariedade? Como é que a escola ela pode ser, para além do material estético, formal, artístico, um material também de construção de uma estética da existência, de si? Como é que você participa da construção da escola, da construção do seu coletivo? Como é que você se torna protagonista também, nesse sentido, não o protagonista individualista, mas o protagonista de participar da constituição, do que é comum? Eu demorei tanto tempo para aprender as coisas que eu sei hoje, eu não quero dividir esse conhecimento com esse público. Eu quero dividir esse conhecimento com a gente que está lá tentando chegar, que não tem acesso.
É com essa galera que eu quero dividir. Não que eu não possa dar aula num lugar desse, mas se eu for usar o meu tempo, eu quero trabalhar com essa galera. E aí a Escola Livre, perfeito. Um lugar para eu poder vir. Que é o trabalho que eu realizo nos Doutores da Alegria. Que tem uma formação que é para jovens de 17 a 23 anos em situação vulnerável. Entendeu? É essa galera que eu quero trabalhar. E não tem acesso a nada. Então, assim, o que eu puder fazer para poder trabalhar com essas pessoas, porque é do lugar onde eu vim também, não tinha acesso. Eu nunca me imaginei, por exemplo, fazer uma USP, fazer uma EAD. Para mim era muito distante. A Escola Livre se apresentou para mim uma faixa que estava na rua. Opa, fui lá, fiz o teste e entrei. Mesmo assim, aprendi muita coisa, né, Diona? Tipo, fazer essas máscaras, gostar de espetáculo. Eu não sabia mesmo por onde nem começar. Então, eu acho que eu aprendi muita coisa, né, do tempo que eu... Cenografia também, né, iluminação. Você mexe com tudo isso. Iluminação, cenografia, figurino, eu faço algumas coisinhas. Então, é tudo um aprendizado que você também aprende e tem que passar para as pessoas, né? Uhum. Porque se você também ficar com esse aprendizado e não passar para as pessoas, aí você vai morrer e vai levar no túmulo. Então, você tem que ensinar também curso de máscara. Eu tenho vontade de dar uns cursos de máscara aí na praça, cabeções, para as pessoas que querem aprender. Fica a dica aí, Escola Livre. Dona Beth dando curso de máscara, eu amo. É, quem quiser, acho que talvez assim, pode. Quem quiser saber o que é teatro, tá em dúvida de o que fazer com teatro, a Escola Livre é um lugar muito interessante para conhecer pessoas, conhecer novos artistas, novos professores, mestres, né? Como cada um chama, assim. E que é o caminho sem volta, gente. É um caminho sem volta. Beth, se você fosse falar alguma coisa para quem vai vir a LT ainda, as pessoas que vão vir estudar futuramente, qual seria o conselho, a palavra que você daria para essas pessoas? Qual seria a... Com toda a sua experiência de vivência aqui na cultura. É assim, que eles venham com... Sejam bem-vindos e venha com toda a vontade de cuidar desse espaço, né? De ter um aprendizado, de cuidar mesmo do espaço, de fazer um diálogo também com essa população, explicar para eles que o pessoal não está aqui só para fazer baderna, porque esse pessoal desse bairro, eles têm outra cabeça, né? Então, eles têm que fazer essa ponte também com esse, com a população daqui, se apropriar mesmo do espaço, cuidar, zelar. Boa sorte nos trabalhos de pesquisa com os professores aqui, né? Eles são muito bons mesmo. Protejam as corpas trans, as corpas pretas, as corpas indígenas que aqui habitarão nessa Escola Livre. Ali, bem perto de uma linha de trem, basta descer na estação Prefeito Saladino, na cidade de Santo André, depois caminhar pelo viaduto, sobre duas grandes avenidas, ou atravessar pelo novo acesso recém-construído, que implica na travessia de três faróis de trânsito, depois seguir em linha reta até chegar em um prédio que parece vazio e reflete a centenária tentativa brasileira de apagar a própria história, mas que permanece existindo como uma espécie de incubadora de artistas, com um curso de formação de ator, atriz, núcleos de pesquisa abertos à comunidade, atuando com cursos livres em dramaturgia, direção, sonoridades, circo, política, música e tantos mais. Esse espaço, que é uma jovem senhora de 30 anos, responsável pela formação das pessoas que hoje fazem o teatro acontecer, inclusive na pandemia. Por ali passaram grandes nomes como aprendizes, mestres. Um dos lugares mais importantes da história do país, objeto de estudo pelo mundo, reconhecido pela classe artística e por quem ama teatro. Uma jovem senhora que insiste em abrigar sonhos, trabalhos colaborativos, divergências. É por isso que eu convido você a visitar esse lugar, a abraçar este espaço,
Ele é nosso, da sociedade. Olá, eu sou Daniel Gregório, eu sou da formação F15 e eu queria desejar um feliz aniversário para a Escola Livre de Teatro de Santo André. Parabéns, LT! Nada é pra sempre, Dionísio, manifeste aqui, o sofrimento não é eterno, já é tempo de luz, é tempo de amor. Salve LT, a LT para mim é um lugar de encontros, é um lugar do sagrado e é um lugar também dos conflitos, que venham muitos mais 30 anos. Eu sou Fernando Lopes, tenho 27 anos. Fui aprendiz do Núcleo Teatro Laboratório em 2010, com Edgar Castro, e fui aprendiz da Formação 21. Eu sou o Fábio Siqueira, da ELT. Eu sou o Fábio Siqueira, da Formação 10. Formação 10, da Escola Livre. Fábio Siqueira, Formação 10. Uma Escola Livre. Fabinho. Formação 10, da F10, da Escola Livre, ELT, Escola Livre, uma Escola Livre. Relembrar. Relembrar é viver. Alameda da memória. Relembrar é viver. Alameda da memória. Relembrar é viver. Núcleo de Iniciação Teatral 2016. Núcleo de Iniciação Teatral 2016, Caterine da Silva Sanini. Cileia da Silva de Joana. Formação 7, Teatro de Rua, Dramaturgia, História do Teatro, Teatro Laboratório, Pedagogia Teatral. Foram 6 anos. E o maior legado para a Escola Livre de Teatro é a tentativa de auxiliá-la à integração da gestação no processo de criação. Seu Mauro, eu trabalhei com ele aqui vários anos, né? Até quando entrou a reforma. Foi em 2002, que foi a reforma. Aí nós se distanciamos. Ele foi para o Carlos Gomes. Aí eu fiquei uns tempos também trabalhando com Carlos Gomes com ele. Aí depois a Escola Livre me convidou para ir com eles, acompanhar eles. Aí eu fui para a Escola Livre. Aí ele ficou no Carlos Gomes e eu na Escola Livre. Aí quando a gente voltou para cá em 97, não deu para ele vir mais também, porque ele já estava aposentado. Mas ele ia vir para cá. Mas como ele faleceu, né, ele não veio com a gente. Deixa a escola ir.